É um prazer estar com todos vocês. Saúdo os pastores e os missionários que estão conosco. Quantos vieram para ouvir a palavra do Senhor nessa noite? A Bíblia diz: aquele que tem ouvidos para ouvir, ouça o que o Espírito diz à igreja. Vamos abrir nossas Bíblias, por favor, em Mateus capítulo 9 e no versículo 9. Mateus capítulo 9 e o versículo 9, por favor. Preste muita atenção o que Deus irá lhe dizer nessa noite. Sua vida nunca mais será igual depois desta noite. Você nunca mais pensará igual, você nunca mais viverá igual. Deus vai mudar você. Abre seu coração, abra sua vida e deixe que a voz do Espírito Santo fale no seu coração. Mateus capítulo 9 e versículo 9, por favor. Partindo Jesus dali, viu sentado na coleteria um homem chamado Mateus, e disse-lhe: segue-me. E ele levantou-se e o seguiu. O original aqui diz que ele imediatamente se levantou e seguiu. Ele não fez pergunta nenhuma. Ele se levantou e seguiu. Vamos orar, por favor. Pai, em nome do Senhor Jesus, eu te dou a ti a honra e a glória e o louvor por estar aqui em Belo Horizonte, Brasil, nesta noite. Eu me humilho diante da tua presença e reconheço a minha dependência diante de ti. Pai, no nome que é sobre todo nome, no nome do Senhor Jesus, eu te peço que somente a voz do Espírito Santo se ouça e que tu nos fales com poder e autoridade nessa noite, porque quando tu falas, ninguém se pode mover. No nome que é sobre todo nome, no nome do único Deus, do verdadeiro Deus, do Deus de Israel, Yeshua Yamashiach, Alam Alehim Kadosh, o Messias, o Deus Todo-Poderoso, é no nome deste Deus que estamos aqui nesta noite. Fala-nos com poder, fala-nos com autoridade. Importa que eu diminua e que tu cresça e que tu sejas louvado nesta noite, sabendo que a excelência está em um vaso de barro, para que a glória e a honra seja tua. Te pedimos isso no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pode sentar, por favor. Obrigado. Deus é maravilhoso. Deus é maravilhoso. A Ele a honra, a glória, o louvor para sempre. O mundo está perdido. Ouça a voz de Deus nesta noite. Missões é o assunto mais empolgante na Escritura. Tudo que Deus faz, Ele faz através de missões. Escute. O Dr. Oswald Smith, pregando no Congresso Mundial de Evangelismo com Billy Graham em Berlim, em 62, disse: se o propósito de Deus é alcançar o mundo inteiro em missões, e o desejo de Deus é que todo homem o conheça, e o grande propósito do Senhor é que toda a terra venha ao seu conhecimento, e você, referindo-se à igreja, não está interessado em evangelismo e missões, há uma grande probabilidade que você nunca tenha nascido de novo ainda. Evangelismo e missões é o mais grande. Nesse instante que eu lhe estou falando aqui, agora, nesse instante, agora mesmo, há um ano atrás e hoje, nasceram 62 milhões de pessoas. Para alcançar os 62 milhões de pessoas, fora os 5 bilhões que estão perdidos no mundo inteiro, somente para alcançar as 62 milhões de pessoas, nós temos que ganhar para Jesus cada dia 187 mil pessoas para Jesus, e 128 cada minuto nos próximos 110 anos para alcançar a população inteira. O mundo está perdido. As grandes capitais do mundo estão perdidas. No mundo inteiro,
a 56 mil missionários. Se cada missionário fosse ganhar para Jesus as pessoas que eu lhe vou dizer, ele levaria o tempo que eu lhe vou dizer. 5 bilhões de pessoas. Cada missionário deve alcançar para Jesus 254 milhões de pessoas. Se você quer dividir América do Norte, Central e do Sul, África do Norte, Central e do Sul, Oceania, Austrália e a Europa, você vai encontrar que cada missionário deve ganhar 8 milhões e 928 mil pessoas para Jesus diariamente, até que o mundo inteiro conheça Jesus. Ainda há 2 bilhões e 300 milhões de pessoas que nunca ouviram o nome Jesus. Nunca. Morrem diariamente, cada dia, 119 mil pessoas. 4.980 por hora e 165 por minuto. E 97% delas vão ao inferno. Existem 16.810 povos éticos e sociais que estão perdidos, que nunca ouviram o nome de Jesus. Somente na Ásia Meridional e África Central são 880 milhões de pessoas. 96% do mundo inteiro está nas mãos do diabo. 96%. No primeiro dia que eu fui dar a classe na Universidade William Carey, na Pasadena, o assistente do Dr. Ralph Winter, que é um grande missiologista, ele pediu a palavra e disse: Dr. Orion, você me dá uma oportunidade? Claro, a universidade é sua. Ele foi introduzido para eu dar a classe. Escute o que ele disse. Ele disse, ele é um americano com o cabelo loiro e os olhos azuis, e ele disse para toda a classe: eu estava orando, disse ele, eu estava orando e eu disse ao Senhor: como alcançaremos o mundo inteiro? E o Senhor lhe disse: nós quem? E ele disse: nós, os americanos. E Deus lhe disse: sua oração é egoísta, para de orar porque eu não vou ouvi-la. Ele disse: Senhor, você sabe que o mundo não pode ser alcançado sem nós. Deus disse: sim pode ser. E Deus disse a ele: o seu tempo terminou. Ele disse: Senhor, é impossível. Deus lhe disse duas vezes: o seu tempo terminou. Olhe para os hispanos dos Estados Unidos e da América Latina. Ore e olhe para os hispanos em todos os Estados Unidos e América Latina e o mundo inteiro, incluindo o Brasil da fala portuguesa. Veja toda a América Latina. Porque não são vocês que terminarão a tarefa da grande comissão mundial. São os hispanos e os das fala portuguesa que alcançarão este mundo para mim. Eles terminarão a tarefa da grande comissão mundial. Sabe quem são? É você e sou eu. São os hispanos, os Estados Unidos e da América Latina. A América Latina está em chamas. Por isso um amigo de Roma veio em 5 anos, 4 vezes na América Latina. Porque ele sabe que o seu tempo terminou. Nós vamos alcançar este mundo para Jesus. Os cavalos ainda estão correndo no hipódromo, ainda não terminou a corrida. Poderá faltar uma volta, mas ainda nós não terminamos a última volta. Você vai à Índia e você vai encontrar 330 milhões de deuses em Índia. Você está pregando em Madras ou em Bombay. Alguém chega a você e diz: no nome de qual Deus você está pregando? No nome de Jesus. Ah, não conhecemos, não precisamos nenhum mais Deus, já temos 330 milhões deles aqui. Você vai em Papua Nova Guiné e às 4 da tarde o céu, sexta-feira às 4 da tarde, o céu se torna verde, azul e amarelo. Às 4 da tarde, a nação inteira de Papua Nova Guiné está adorando ao diabo. Às 4 horas da tarde, cada sexta-feira, no quarto do seu hotel, as suas
entranhas se comovem. O próprio diabo vem para matar você. A força das trevas é tão grande, e você olha desde o 13º andar do seu hotel, e o céu está vermelho, está amarelo, está verde. Se estão queimando incenso a Buda, a Confúcio, a Hare Krishna, ao diabo. E Deus vem e diz a você: estou buscando alguém para chorar comigo. Estou buscando alguém para sentir o que eu sinto. Estou buscando alguém para velar comigo, nem que seja uma hora só. 70 milhões de africanos não conhecem a Deus. Jamais ouviram uma vez só o nome Jesus, nenhuma. Em primeiro lugar, a Bíblia diz que Jesus viu a um homem. A tradição diz que havia 220 cobradores de impostos, 110 à mão esquerda e 110 na mão direita, na rua, na estrada que ia a Cafarnaum. Dos 220, Jesus viu aquele homem. De todo o Brasil inteiro, Jesus viu você. Ele olhou você. Ele escolheu você. Não importa de onde você venha, não importa o seu nível educacional, se tem o primário ou o segundo grau, uma universidade ou um doutorado, ou Deus, o que importa, o que Ele pode fazer através de você. E Ele pode fazer uma bomba da sua vida. Quando Deus me chamou ao ministério, alguns pastores do Rio Grande do Sul olharam para mim: que? Evangelismo mundial? Tu? Deus só usa os olhos azuis e o pelo loiro, está lá na América do Norte. Então eu era mais fraco, claro, agora a cubana me tem tratado melhor. Mas antes eu era tão fraco que quando o meu pijama tinha uma linha só, e se eu ia saltar, a vara dizia para mim: chegou a minha vez de saltar. Um pastor me disse: você deve colocar pedras no seu bolso, você é tão fraco que um vento leva você. Ainda eles estão lá no seu tradicionalismo. Colocaram a Deus dentro de uma caixa de sapato e o disseram: fique aqui. E fazem 40 anos que tem 15 ou 20 membros. Eu tenho dado 16 vezes a volta ao redor do mundo, 16 times. Porque eu creio que quando Deus chama, quando Ele chama, Ele capacita. Quando Ele capacita, Ele envia. Quando Ele envia, Ele supre. E quando Ele supre, Ele respalda. É a unção do Espírito Santo e o poder da autoridade do Senhor que o chama, que o capacita, que o envia, supre e respalda. Deus não tem nacionalidade. Deus não precisa de passaporte. Porque para Ele não há portas fechadas. Bendito seja o seu nome. Deus escolheu este homem. Em 85, nós colocamos nossas mãos no muro de Berlim. Parecia impossível aquela magnitude, aquela fortaleza. 25 metros para cima, de cada 20 metros, uma casinha com um soldado e uma metralhadora e o alame. Arame farfado de pua em toda a Europa Oriental. Quem diria que no dia 19 de novembro de 89 o muro se iria derrubar? Sabe o que Deus estava dizendo quando o muro de Berlim caiu? Edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Bendito seja o seu nome. Para Deus não há impossível. Ele não conhece derrotas. Jesus viu aquele homem. Lembro-me quando eu estava no Japão. Uns rapazes da Jukun ficaram comigo. E fomos num templo budista. Eu dei a volta detrás da cortina. E estava o sacerdote budista queimando incenso
a Buda. Eu lhe disse: posso falar contigo? Ele disse: oh, you are in a holy place. Você está em um lugar santo. Ele disse: que é a holy place? Nothing. Holy place, nada holy place. Eu olhei para ele e disse: quantos anos faz que você queima incenso a Buda? 18. E nesses 18 anos, ele abriu os olhos e viu você? Oh, I don't think so. Eu não creio. Então você tem um Deus cego. Perhaps, talvez. Nesses 18 anos, ele estendeu a sua mão para você e ele lhe deu a mão? Oh, I don't know. Não creio. Então você tem um Deus manco também. Manco se diz? Nesses 18 anos, ele abraçou você? Ele caminhou até onde você está e lhe deu um abraço? Não. Então tem um Deus paralítico também. Nesses 18 anos, ele ouviu você falar? Não. Então tem um Deus surdo também. Então, enfim, você tem um Deus surdo, cego, paralítico, manco. Eu olhei para ele e disse: mas eu vou lhe apresentar a um Deus, aqui e agora, que cura os cegos, que faz caminhar os paralíticos, um Deus que ouve a oração. O seu nome é Jesus. 20 minutos depois, as lágrimas caíam pela sua face. Começou a tirar aquela indumentária, jogou na cara de Buda, disse: eu não preciso mais de você, você é um velho, gordo e feio. I have Jesus in my heart. Eu tenho a Jesus no meu coração. Eu não mais preciso de você. Somente basta você pregar. A palavra é poder. A palavra é poder. Basta você dizer: Jesus te ama. Ele espalha. Jesus viu aquele homem. Jesus viu você. Escute, em uma relação sexual de um homem e uma mulher, o esposo e a esposa, quando ele atinge o clímax e ele ejacula, ele libera 680 milhões de espermas. Esses 680 milhões de espermas, ele caminha pela uretra. Até, ele caminha por dentro da vagina, pela uretra, até chegar ao útero. Ele caminha 9 centímetros. São 680 milhões de espermas. O tamanho de 680 milhões de espermas são 8 quilômetros de crianças. 680 milhões de crianças empilhadas 11 vezes uma em cima da outra. Quando seu pai teve a relação sexual com a sua mãe, e quando ele ejaculou, os 650 milhões de espermas que saíram de seu pai, Deus olhou você. E quando ele o viu, ele colocou os olhos em você. E todos correram para o útero da sua mãe. E todos deram, alguns morreram no caminho. E todos deram com ímpeto para entrar no óvulo. E quando Deus viu você, ele lhe disse: corra, campeão, corra, eu tenho um plano com a sua vida, corra, eu amo você. Quando você estava dando para entrar no óvulo de sua mãe, Deus veio você e disse: precisa de uma mãozinha? Entra, eu tenho que usar você, entre, eu preciso de você, você é o meu escolhido, eu quero usar você. You are mine, você é meu, yes, you are mine. Por isso você está aqui. Deus somente matou quase 650 milhões de crianças para que você vivesse. E você ainda pergunta: será que Deus me ama? Deus tem um plano contigo. Segundo lugar, ele estava sentado no banco dos tributos públicos. Esse homem tinha uma posição, lugar onde se cobravam os impostos. Ele tinha uma posição, ele era um homem importante. Lembro-me quando Deus me chamou. Há 15 anos atrás eu passei por Belo Horizonte. Eu vim sozinho do Rio Grande do Sul. Cheguei aqui na rodoviária, coloquei a minha malinha nas costas e caminhei da rodoviária até a rua Carijós. Ou Tapajós, Tamoios, something like this. É Os, é por aqui. E vim a Jocum,
Há 15 anos atrás, eu comi aquele sopão da Jocum. Era tanta graxa que quando você virava o prato para baixo, não caía a sopa, porque estava pegada no prato. Não podia cair. Aqui na Jocum, me deram uma picareta, um pico, para fazer o poço, e as minhas mãos ficaram cheias de calhos. Eu lembro que depois choveu, começou a encher de água o poço. Eu comecei a chorar. Pensei em voltar e ouvir a voz de Deus que me disse: eu não uso crianças, eu só uso homens e mulheres preparados. Não chore, porque eu vou levar você tão longe que lá não há mamá nem papá. Lá no norte da África, muitos anos depois, na Espanha primeiro, depois no norte da África, com um pão só, velho de muitos dias, 5, 6 anos, colocamos em cima da mesa, intentamos quebrar o pão com a mão, e quase quebramos a mão, não o pão. Então eu tirei o sapato e quebrei, e as migalhas caíram por toda a mesa, e começamos a tomar as migalhas, e as migalhas se misturaram com as lágrimas. E Deus vem a você e diz: smile, sorria, Jesus te ama. Assim eu queria vê-lo. Aqui não há mamãe nem papá, não tem ninguém. Você está só. Bem-vindo à minha escola do discipulado pessoal. Eu vou tomar você como uma massa de pastel e vou prepará-lo. Você é barro e eu sou o alfareiro em suas mãos. E eu vou preparar você do jeito que eu quero. Oh, my friend. Naquela prisão em 85 em Moscou, eles queriam os endereços, os contatos. Deixa eu lhe dizer, my friend, é um outro nível, é completamente diferente. Deixa eu lhe dizer, nós entramos, my friend, quando a KGB nos tomou na fronteira de Bratislava, Tchecoslováquia e União Soviética, e nos devolveram a Moscou. Você tem que ser suficientemente maduro que se eu trouxesse um contrabando de Bíblias a essa igreja, para o pastor Círio, para o pastor Glaico, para o pastor Toninho, eu tenho que ser suficientemente maduro para que, se me tomam a mim, eu não entregar você nem a eles. Eu tenho que estar disposto a morrer pela causa. Deixa eu lhe dizer, my friend, lá naquela prisão, lá onde Deus vem você e pergunta: você é suficientemente maduro para morrer por mim? Você me ama o suficiente para dar a sua vida por mim? Quando tomaram aquele bastão de ferro e abriram a cabeça do meu companheiro, eu tirei a minha camisa e coloquei a camisa dentro da cabeça dele. Colocaram nossos pés em cima de um banco, e os guardas saltaram em cima. Lá, quando nos escoltaram, quando nos tiraram da União Soviética para Viena, quando eu desci do trem, haviam 16 soldados russos com metralhadora M16 às suas costas. Eu pergunto: por que 16? Uma só faria o trabalho. O diabo conhece você. Ele sabe a ameaça e o perigo que você é para o seu reino. Quando nos escoltaram até a Áustria e nos levaram até a Dinamarca, e eu me ajoelhei no aeroporto em Viena, eu disse: Deus, eu vivo em um país livre, em um país que pode louvar e bendizer o teu nome livremente. Você talvez não pode entender isto. Minha esposa é cubana. De criança, ela nunca usou o pano vermelho da revolução de Fidel Castro. Eu sei que o Brasil tem uma ideia de Fidel Castro muito errada. Fidel Castro é um assassino, criminal. O Brasil tem uma ideia muito errada do que é Fidel Castro, porque você não viveu lá. Ela nunca ouviu, ela nunca usou o pano vermelho da revolução de Fidel Castro, nunca. Se ela dissesse: o meu pai me disse, o matavam. Se dissesse: a minha mãe, o matavam. Colocavam ela na frente das crianças no recreio, e algumas passavam ao seu lado e cuspiam nela. Se burlavam, zombavam, porque ela nunca levou o lenço vermelho da revolução de Fidel Castro, nunca. A convicção sua de cristão e do seu chamado, você não deve vender nunca. Você não deve comprometer a sua convicção nunca. A sua convicção é o mais grande que você tem. Eles podem matar o seu corpo, mas não pode tocar a sua alma. Não podem tocar a sua alma. Quando você reconhece que tem um chamado, que você tem um propósito específico. Lembro-me aqui na Jocum,
Aquela ansiedade de pregar. Eu ia às 3:30, 4 da noite, no meio das árvores, aqui em Contagem, e pregava para as árvores. E abria a Bíblia e pregava para as árvores. Então eu descobri que um moço que estava lá da Jucum tinha uma plantação de melancias. E eu consegui uns cabos de vassoura e coloquei as melancias nos cabos de vassouras. E pregava para as melancias. Nunca se converteram. Melancias mineiras, dura de coração. Terrível. Se converteram nunca. Eu colocava duas aqui, três ali, quatro aqui, cinco aqui. Quando eu preguei na maior igreja do mundo, na igreja de Pohyangsho, na Coreia do Sul, na convenção de todo o continente da Ásia, dos jovens das Assembleias de Deus, sabe quantas pessoas haviam aquela manhã? 560 mil pessoas. Meio milhão de pessoas. 55 mil diáconos distribuindo a Santa Ceia. 45 mil diaconisas recebendo as pessoas na entrada da igreja. Quando eu preguei aquela manhã e me sentei no banco, Deus vem a você com o Espírito Santo e diz: escute, Josué, das melancias eu trouxe você. Das melancias, a maior igreja do mundo. Fui fiel ou não fui? Você cumpriu comigo, eu cumpro contigo. Eu fui fiel, você foi fiel, eu sou fiel. Deus não falha. Quando você dar a sua vida, quando você der a sua vida e o seu coração incondicionalmente 100%, e o seu coração, porque cristãos normais Deus não pode usar, são normais. Deus só usa ameaças, ousados, intrépidos, valentes, homens e mulheres que não se rendem por nada. Os covardes ficam em casa, olhando televisão e comendo pipoca. Homens e mulheres de Deus, que o mundo não é digno de eles ter pisado este chão. Homens e mulheres de Deus que hoje são mártires pela igreja. Pastores cubanos que até hoje, pastores batistas, são fuzilados por Fidel Castro e colocam uma venda nos seus olhos e morrem dizendo: abaixo o comunismo, louvado seja o nome de Jesus para sempre, aleluia. Talvez você não pode entender, porque o que os olhos não vê, o coração não sente. Você estivesse estado comigo em 93, na União Soviética, você tivesse estado lá. Uma senhora, pastor Glaico, nós levamos 16 mil bíblias e quando demos uma bíblia para uma irmã, ela tomou aquela bíblia, ele olhou para ela, abriu, começou a beijá-la e disse: é minha, é minha, é minha. E começou a olhar para ela e disse: faz 42 anos Stalin me tirou. Stalin me tirou a única que eu tinha. Ela é minha, ela é minha. E colocou no seu peito e começou a abraçá-la, abraçá-la. Se ajoelhou e chorava e dizia: é minha, é minha, é minha, é minha. E olhou para mim e disse: filho, não me dê dinheiro, não me dê roupa, não me dê nada. Eu quero Deus, quero Deus, me dá Deus, eu quero Deus, me dá Deus, eu quero Deus, por favor, me dá Deus. Talvez você não pode entender, porque você vive num país livre. Talvez você não pode entender o que é a China comunista ter uma Bíblia para cada 69 igrejas. Na Igreja Batista Central de Pequim, há uma Bíblia enorme, com uma corrente no meio da Igreja Batista Central de Pequim. Os irmãos colocam o seu nome no blackboard, no quadro negro, 2 anos antes, o nome, o dia e a hora que eles querem ler um salmo. E cada dia e cada noite é uma fila enorme, e lá uma Bíblia só. E os irmãos chineses estão um atrás do outro, chorando na expectativa de ter uma oportunidade para ler a Bíblia. Então um rapaz lê Salmo 125, 126, e ele está vendo que a vista pulou para o 126 e diz: moço, faz 2 anos que eu estou esperando para ler o 126, por favor, se você quer ter oportunidade, espere 3 anos e meio de novo e se coloque na linha. Agora é o meu tempo. Talvez você não pode entender o que é Bangkok,
Bangkok, Tailândia, um campo de refugiados. Eu era solteiro, não era casado, não tinha Catri Junior. Crianças, 4.000 crianças no campo de refugiados de World Vision, Visão Mundial. 4.000 crianças sem teto, sem chão, no meio do barro, como porquinhos, levantavam as suas mãos e dizia: papai, papai, tenho fome, tenho fome. 4.000 crianças refugiadas da guerra de Vietnã, do Camboja e de Laos. Talvez você não pode entender. Claro que não pode entender, porque você não viu. O mundo está perdido. Deus precisa de você. Você é importante. Terceiro lugar, esse homem se chamava Mateus. Coloque o seu nome ali. Coloque o seu nome ali. Se chamava Josué, se chamava Toninho, se chamava Glaico, se chamava Ciro. Coloque o seu nome lá. Você é muito importante. David Brenner, o grande missionário enviado aos índios de pele vermelhas no rio Delaware, no oeste dos Estados Unidos, dizia: Deus, eu me regozijo na minha necessidade de comer e de vestir, contanto que você me dê alma, viverei. John Knox, o reformador da Escócia, dizia: Deus, dá-me as almas da Escócia ou eu vou morrer. Zinzendorf, o grande missioneiro alemão, dizia: Deus, a ti te entrego a minha esposa e os meus filhos, me dá almas, porque sem almas eu não posso viver. Qual é a sua meta na sua vida? Qual é o mais importante na sua vida? Lembro-me que eu estava em Istambul, na Turquia. Fomos a um curso de como evangelizar os muçulmanos. Escute, a maior mesquita do mundo se chama Blue Mosque, a Mesquita Azul. Eu vi com os meus olhos 50 mil muçulmanos dobrar-se diante de Allah. 50,000. Quando terminou a convenção, eu me sentei na calçada e comecei a chorar e disse: Deus, quem virá aqui para ganhá-los? Quem tomará o tempo para estudar a missão transcultural, para vir aprender o idioma? Quem? E quando eu tomei o ônibus para regressar ao hotel, um moço muçulmano se sentou no meu lado, mais rápido que uma bala. Foi a primeira vez que alguém ganhou de mim. Ele olhou para mim e me disse: I want to invite you to convert to Islam. Quero convidar você para converter ao islamismo. Eu levei um choque. Eu ia abrir a minha boca e dizer: eu quero convidar você para entregar seu coração a Jesus. Ele me ganhou. E ele disse: ok, that's fine, está bem. I want to invite you to receive Jesus. Quero convidar você para receber a Jesus. Ele disse: parece que vamos evangelizar nós dois. Eu disse: ok, você fala primeiro, depois eu. Você me evangeliza primeiro, depois eu. E ele tomou 45 minutos e falou sobre a fé dos muçulmanos, os cinco pilares, Buda, Maoma, quero dizer Maomé, todos os cinco pilares. Quando ele terminou, ele disse: tudo bem, eu vou lhe fazer três perguntas, e se você me responde as três perguntas como eu quero, eu me converto aqui agora ao Islã, e eu mudo meu nome para Mohamed Ali. E ele disse: ok. Eu disse: primeiro, eu quero que ele possa perdoar os meus pecados. Pecados? Pecados não existe. Primeiro, teu Deus não serve. Segundo, quero que Maomé possa dar-me o poder do Espírito Santo. Espírito Santo? Nunca tenho ouvido que é Espírito Santo. Imagina se há crentes evangélicos que não sabem do Espírito Santo. Os muçulmanos vão saber se é Espírito Santo. Segundo, teu Deus não serve. Terceiro, quero que ele possa dar-me vida eterna. Vida eterna? Não existe vida eterna. Terceiro, teu Deus não serve. Para eu lhe dar o tiro de graça, ele disse: ok, se eu vou contigo a Meca, na Arábia Saudita, os ossos de Maomé está lá. Oh, não, ele ressuscitou. Não, ele não ressuscitou, ele está lá. E ele desceu, não subiu. Ele está no inferno, porque ele teve a oportunidade de receber a Jesus e não quis. Se eu vou a Meca, lá estão os guardas cuidando da tumba, da sepultura de Maomé, porque os seus ossos estão lá. É ou não é? Não é. Ele está lá. Mas a diferença entre você e eu é essa: que eu vou a Meca e Maomé está lá. Mas se você vem comigo a Jerusalém,
E se você vem comigo à tumba de Jesus, ele não está lá, porque a sua tumba está vazia, porque ele ressuscitou dos mortos. Yes! Bendito seja o seu nome. Ele se levantou dos mortos. Ele não está lá. Essa é a diferença. Então ele começou a chorar. Ele disse: Well, there is no God like Jesus. Não há Deus como Jesus. Well, my friend, there is no God. Não há Deus como Jesus. Deixa eu lhe dizer, my friend, a paixão pelas almas é a mais, coisa mais grande que você possa ter na sua vida. Ele é mais que universidade, ele é mais que um título, ele é mais que uma posição, ele é mais do que qualquer coisa. Você respira, você vive. Durante o dia você pensa em Jesus, durante a noite você sonha com ele. Ele é o mais importante na sua vida. O chamado deve consumir você. Essas estatísticas às vezes não me deixam dormir. Elas devem consumir você. Quarto lugar, Jesus disse a ele: segue-me. Jesus não disse qual será o seu salário. Jesus não disse a ele qual seria as suas retribuições. Ele disse: segue-me. Na Holanda, em 1983, na convenção de Billy Graham, dos evangelistas, era às 9 horas da manhã, eu estava tomando o metrô para ir escutar a Billy Graham pregar pela manhã. Passou um jovem na estação de trem central do Amsterdã, um jovem punk, sabe o que é o punk? Com o cabelo para cima, assim, vermelho, amarelo, azul, assim para cima, e cheio de manopla na mão, e ele tinha uma camiseta, sabe o que dizia aquela camiseta? I born to go to hell. Eu nasci para ir ao inferno. Eu levei um choque quando eu vi ele. Eu parei ele no meio da rua e disse: um momento, jovem, you didn't born to go to hell. Você não nasceu para ir ao inferno. Você nasceu para ir ao céu. Oh, claro, você me fala assim pela sua gravata e o seu traje. Se esse é o problema, não tem problema. Tirei o traje e a gravata e coloquei na praça, no chão, e me sentei com ele e disse: eu quero tomar o meu tempo contigo. Ele disse: não se interesse comigo, eu sou um lixo. Disse: ninguém é lixo para Jesus. Isso é mentira, Jesus ama como você é. Comecei a falar com ele. Ele tinha um ódio tão grande pela mãe dele. A mãe dele havia tido ele, ele havia nascido na prostituição. A Holanda é terrível. A zona vermelha na Holanda, as mulheres estão nuas dentro de uma caixa de vidro e o preço da prostituição está em cima. É horrível. A mãe dele o teve na prostituição. Ele nunca conheceu o pai dele. Ele experimentou todas as drogas que você tem ideia, todas as experiências sexuais que você tem ideia. O ódio, que a raiz de ressentimento que ele tinha era tão grande, que o Senhor começou a trabalhar no coração dele. Pá, pá, pá. Eu disse: eu me interesso por você. Se ninguém se interessa por você, eu me interesso por ti. Jesus te ama, eu também. Ele olhou os meus olhos e disse: ninguém faz 18 anos que me diz que me ama. Eu disse: I love you, my friend. I love you because he died for you on the cross. Ele morreu na cruz por você e eu amo você. Só bastou uma palavra: eu amo você, e Deus rompeu. Rompeu, quebrou, pá! E o coração dele se desmoronou. Ele abriu o coração. Ele se colocou de joelho no meio da praça e começou a tremer e dizia: Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Uma alma só. Há pregadores que é só para estádios. Uma alma é tão importante como um estádio inteiro. A mim me dá igual pregar 50 mil, ou a 500 mil, ou a 100 mil, ou agora no Chile, que fomos recebidos pelo presidente da nação, fomos recebidos pelo gabinete do presidente, talvez outro dia eu te direi o que foi. A mim me dá igual pregar em um estádio, pregar uma pessoa, a um mendigo, a palavra é igual, o poder é igual, o sangue de Jesus é igual, o seu sacrifício é igual. Aquele jovem se quebrantou o seu coração. Tomou a minha mão, começou a chorar e fez a oração do pecador. E eu disse para ele: Jesus veio a salvar e buscar o que se havia perdido. Então ele começou a tirar aquela camisa. E eu disse: espera, moço, você vai para casa sem camisa? E ele disse: claro, como é que eu vou seguir com essa coisa escrita: nasci para o inferno? Tirou a camisa e colocou no lixo e disse: vão para casa sem camisa, mas com Jesus dentro do meu coração. Aleluia, bem-vindo, abençoado seja o nome de Jesus.
Uma alma é mais importante que o mundo inteiro. Uma. Quinto lugar e último lugar, ele se levantou e o seguiu. Ele não fez pergunta nenhuma. Ele não disse qual será o meu salário. Ele não disse o que eu vou receber quando eu lhe seguir. Ele se levantou e seguiu. Um dos grandes problemas que estamos enfrentando hoje é o problema da convicção no chamado. É o problema da dúvida, que se somos chamados ou não. É o problema do medo. Será que Deus vai suprir ou não? Claro que Ele vai suprir. Ele é o Deus do céu, da terra. Ele é o céu. Ele é o Deus do universo inteiro. Quando Ele chamar você essa noite, Ele vai capacitá-lo. Ele vai chamá-lo, capacitá-lo, enviá-lo. Vai suprir e vai respaldar a sua vida e o seu ministério. Deixa eu terminar com isso nessa noite. Acabamos de estar no Chile agora, em abril de 96. Eu fui a essa campanha no Chile como se fosse qualquer uma outra campanha. Oramos, jejuamos, dentro do meu avião eu sabia que alguma coisa diferente ia acontecer no Chile. Quando o avião chegou em Santiago, de Miami a Santiago, eu me emocionei muito. Eu chorei. Talvez da mesma maneira quando cada vez que eu chego no Brasil eu levanto a bandeira para cima. A emoção é muita regressar à minha pátria. Quando fomos para a campanha de segunda a quarta, era no auditório da Escola de Evangelismo e Missões. Vieram 450 pastores de todo o Chile, desde Punta Arenas até Arica, de toda a nação. A cruzada chegou aos ouvidos dos políticos e chegou ao gabinete do presidente o que estava sucedendo. Na quinta-feira pela manhã eu fui recebido no Congresso Nacional Chileno. Falei aos senadores e deputados e me deram a medalha do Congresso, The Congressional Medal, que é o maior reconhecimento que um pregador estrangeiro pode receber. Quando me deram o Congressional Medal, eu fui recebido como filho ilustre da nação chilena. Eu nunca mais, o brasileiro não precisa, mas os americanos jamais precisam de visto para ir ao Chile, por um decreto-lei do gabinete da presidência do Chile. Em 125 anos de história, ninguém evangélico havia sido reconhecido ou recebido pela presidência. Isso foi na quinta que me deram a medalha do Congresso. Na sexta-feira nós tivemos 20 mil pessoas no estádio da Quinta Vergara. Então os políticos começaram a vir e começaram a entregar o seu coração a Jesus. A televisão, canal 24 nacional do Chile, eles não tinham sido convidados para ir à cruzada. Eles souberam e foram por eles mesmos. Escute o que Deus fez. Deus é grande. Colocaram o nome de Jesus numa linha, num arame assim, de ponta a ponta, e colocaram o nome de Jesus enorme num isopor. Jesus, enorme. Então o estádio da Quinta Vergara, ele tem uma cúpula assim de trás. Ele faz um círculo. Então o ar que vinha de frente passava por mim, ricocheteava na parede, e quando ele regressava, o nome de Jesus que estava no isopor, o vento começou a levantar o nome de Jesus assim, diante de 20 mil pessoas, e ficava parado até que o vento se ia, regressava de novo o nome de Jesus, no arame, o nome, uma faixa, um letreiro com o nome de Jesus. E eu comecei a notar no meio da mensagem, aí Deus soprava de novo, e o ar pegava de trás e regressava, passava por mim porque eu sentia nas minhas costas, e levantava o nome de Jesus, coisa mais linda, no meio do estádio, mão para cima. Eu parei a mensagem, parei e disse: não me filme a mim, não, eu não sou ninguém. Firme a esse nome que é o nome sobre todos os nomes. Firme a esse nome que o seu nome é Jesus. Este nome é a solução para Chile. É a solução para o presidente, para os seus governadores, para os seus ministros. Esse nome transformará a nação chilena. O rapaz que estava filmando levou um choque. Ele começou a olhar, filmando, esqueceu que estava filmando, colocou a câmera no chão, começou a chorar, deu a volta atrás da câmera, se ajoelhou e a câmera dele própria filmou ele recebendo a Jesus via satélite a toda a nação chilena, o camarógrafo do canal 24 do Chile inteiro. Isso é o que Deus faz, escute bem. Na terça-feira,
No Palácio de Belas Artes, quando eu fui recebido com visita ilustre, me deram uma placa de prata, o Dr. Josué Arião visita e filho ilustre da nação chilena, deixa ele dizer, e me deram um livro para eu escrever neste livro, onde havia escrito George Bush, Ronald Reagan, os reis da Espanha, os reis da Inglaterra e Margaret Thatcher e Gorbachev. Quando eu tomei aquele lápis, aquela caneta para escrever naquele livro, todas as minhas memórias de 15 anos atrás voltaram à minha mente. Vieram à minha mente a mala pesada da rodoviária de Belo Horizonte até a Tapajós, Tamoiosa, eu não sei ali que pegava para ir à Contagem. Veio o sopão da Jocum. Veio o pão velho na Espanha e no norte de África. Veio o problema de Moscou. Veio tudo em minha mente. Veio rápido em um flash. Vieram as melancias. Veio tudo em minha mente. Eu tomei aquele lápis e entre lágrimas disse, Deus, quem sou eu? Ninguém. Quem sou eu? Eu seguramente quando eu tomei aquele lápis, Deus estava dizendo, o diabo tem os seus homens, mas eu também tenho os meus. Eu também tenho os meus. E tomei aquele livro chamado Livro de Ouro e coloquei. Eu dedico toda esta honra à medalha do Congresso, à medalha de prata, à placa de prata. Eu dedico àquele que nasceu, viveu, morreu, ressuscitou, a Ele, Jesus, digno de honra, glória, louvor, sabedoria, ciência, magnificência e poder. Eu dedico a Ele toda essa honra e glória e poder. Sabe o que Deus diz numa hora dessa, e depois ao presidente, e depois aos ministros e à igreja? Sabe o que Deus diz? Deus diz, há um tempo para esconder-se, há um tempo de preparação no ministério. Deus disse a Elias, em 1 Reis 17, esconda-te no arroio de Zerete, esconda-te. Ele ficou 3 anos tomando a água do arroio. Deus humilhou, porque ele teve que viver na mão de uma viúva. O filho da viúva morreu, ele orou sobre ela, Deus ressuscitou, Deus ensinou ele a ouvir a sua voz, ele viver uma vida de milagres. 3 anos depois, 1 Reis 18, veio a palavra do Senhor a Elias, ele disse, agora mostra-te Israel, bendito seja o seu nome. Há um tempo para se esconder e há um tempo de Deus levantá-lo como coluna, de Deus levantá-lo na trincheira. Deus precisa de você. Deus tem um plano contigo. Você não é qualquer coisa. Você é o melhor que Deus tem. Você é o melhor que Deus tem. Vamos nos colocar de pé, por favor. Veja essas lágrimas no seu rosto. Incline a sua cabeça e feche os seus olhos. Você é importante. Você é mais importante do que você pode pensar. Há pessoas aqui nesta noite que têm recebido o chamado do Senhor e estão em desobediência. Hoje é uma noite especial nessa noite. Houve uma moça na Argentina, escute a voz de Deus. Ela tinha 18 anos quando Deus chamou ela para missões. Ela tinha um namorado, se casou com ele no primeiro ano, nasceu o primeiro bebê, isso é normal. Quando nasceu a criança, ela disse, eu sou jovem, eu tenho toda a vida para educar o meu filho, então eu vou servir ao Senhor. O filho dela cresceu, as crianças crescem muito rápido. Quando seu filho tinha 17 para 18 anos, conheceu uma moça, se casou com ela e deu um neto para ela. Com 36 para 37 anos de idade, ela foi avó, porque ela se casou com 17. Ela disse, eu ainda sou jovem, tenho muitos anos para servir ao Senhor, vou educar e ajudar a criar o meu neto, então servirei ao Senhor. Ela tinha 65 anos de idade e tinha se esquecido do chamado. Estava sentada na sua casa em Buenos Aires, Argentina, e um homem de Deus estava caminhando na rua, e o Espírito Santo veio a ele e disse, mude para o outro lado da calçada, aperte o botão na campainha, e a pessoa que sair, você dirá isso, isso, isso. Ele foi, apertou o botão, quando a senhora saiu com 65 anos de idade, tinha o Senhor nem a saudou. O homem de Deus levantou a sua mão e disse assim, diz o Senhor Deus Todo-Poderoso, irmãos, me arrepio, irmãos, não brinque com Deus.
Assim diz o Senhor: você era jovem quando eu a chamei para o ministério, mas você me esqueceu. Assim diz o Senhor: 200 mil argentinos irão ao inferno por culpa tua, e tu me vai dar a conta de cada um deles naquele dia. Cada um deles você me dará conta. No outro dia ela amanheceu morta. A Bíblia diz: se eu digo ao pecador que ele vai morrer e tu não lhe adverte, ele morrerá pelo seu pecado, mas o sangue dele demandarei da tua mão. Da tua mão. Inclina a tua cabeça e fecha os teus olhos. Essa noite Deus vai fazer uma grande coisa aqui neste lugar. Deus vai quebrar corações nessa noite. Deus vai quebrar orgulhos nesta noite. Ele vai quebrar nesta noite, em nome de Jesus, rebeldias, corações orgulhosos. Ele vai quebrar a sua incredulidade. Ele vai romper a sua dúvida. Ele vai lhe dizer que Ele é Deus, que Ele é Senhor, Deus do universo, que não há razão para você duvidar dEle. Nesta noite, em nome de Jesus, saiba que Deus tomou um gaúcho santamariense, um jovenzinho, cheio de inseguridades, e Deus o levou ao mundo inteiro. Deixa eu lhe dizer, e do interior, nem de Porto Alegre, do interior, Deus não tem passaportes, Deus não tem nacionalidades. Nessa noite, em nome de Jesus, há missionários que foram chamados que estão aqui, há obreiros que foram chamados que estão aqui, há moças que foram chamados que estão aqui, em nome de Jesus de Nazaré. Se você quer chorar nessa noite, chore, porque é melhor chorar agora do que chorar amanhã. Incline a sua cabeça e feche os teus olhos em sinal de reverência. Nessa noite eu vou fazer dois convites rapidamente. Eu entendo que essa mensagem é para os crentes, mas talvez você esteja aqui e não é crente, e não é cristão. Talvez você está aqui e não tenha Jesus como seu Senhor e Salvador. Jesus quer salvá-lo nesta noite. Eu entendo que essa mensagem é para a igreja, mas se você está aqui convidado e não tem a Jesus, ou está lá no saguão, no outro lado, pelo telão, Jesus quer salvá-lo. Jesus quer escrever o seu nome no livro da vida. Se você foi convidado, mas ainda não é convertido, ainda não tem a Jesus, o Senhor quer salvá-lo. Se você gostaria de entregar o teu coração a Jesus, depois, na segunda oração, eu vou orar pela igreja. Eu vou orar pelo seu chamado, vou orar pelos teus filhos, vou orar pelo teu matrimônio. Se você está enfermo, Deus te vai curar. Mas nessa noite, se você não tem a Jesus e você gostaria de entregar o teu coração a Cristo, para que Ele salvasse a tua alma e escrevesse o teu nome no livro da vida, você deve arrepender do seu pecado, você deve confessar o seu pecado e você deve entregar o seu coração a Jesus. Amém. Nessa noite, o Senhor quer salvá-lo. Não, fica aí, eu vou só apoiar. Em nome de Jesus, se você está aqui nessa noite e não tem a Jesus como seu Senhor e Salvador, Jesus quer salvá-lo. Amém. Se você gostaria de entregar o seu coração a Cristo, para que Ele te salvasse, escrevesse o teu nome no livro da vida, levante a sua mão direita onde você estiver, e Jesus vai salvar você. Amém. Levante a sua mão. Houverá alguém nessa noite, há uma pessoa lá, levante a sua mão bem em alto. Deus te abençoe. Outra pessoa, levante a sua mão. Deus te abençoe. Levante lá em cima. Deus te abençoe. Obrigado. Levante a sua mão. Alguém mais? Outra pessoa lá. Obrigado. Deixe a sua mão levantada. Outra pessoa deste lado. Eu quero ter a honra e o privilégio de orar por você pessoalmente. Por favor, saia do seu lugar e venha até
aqui adiante e eu vou orar por você pessoalmente. Saia rápido, aqueles que levantaram as suas mãos, rápido, saia do seu lugar e venha até aqui adiante e eu vou orar por você. Deus te abençoe. Amém. Senhora, Deus Amém. Te abençoe, garotinho. A Bíblia diz: deixai os crianças vir a Jesus. Deus te abençoe, minha filha. Deus te abençoe, saia do seu lugar e venha. Deus te abençoe, coloque-se aqui. Vamos orar por você, senhora. Aqui você, jovenzinha. Deus te abençoe, coloque-se aqui. Eu vou orar por você. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Rápido, a igreja esteja orando, por favor, porque na hora do chamado é uma luta espiritual muito grande. Na hora do chamado é uma luta espiritual muito grande. Diabo, tire as suas mãos dessas almas. Amém. Eu repreendo no nome de Jesus nesta noite. Amém. Deixe seus corações. Larga. Deixe as suas vontades. Deixe seus livre-arbítrios no nome de Jesus. Saia do seu lugar e venha. Não importa que tenha sido pregado sobre missões, a palavra é a palavra. A palavra, Deus te abençoe, é a palavra. Alguém que está lá em cima, uma moça tinha levantado a sua mão lá em cima. Vamos esperar para que você venha. Uma outra moça tinha levantado a mão lá do outro lado. Vamos esperar para que você venha. Deus lhe abençoe, Deus lhe abençoe. Hoje é noite de colheita. Hoje é noite de almas. Hoje é noite de almas. Veja essas pessoas, vieram do telão, eu acho. É lá do telão essas pessoas? É do telão. Deus te abençoe. Coloque-se aqui. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Até parece que tem sido uma mensagem evangelística, mas é uma mensagem de missões, porque a palavra é a palavra. Deus honra a sua palavra. Bendito seja o nome do Senhor. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Alguém mais? O altar está cheio. Bendito seja o Senhor. A igreja, vamos orar por eles. Vocês que estão aqui na frente, por favor, em reverência à palavra do Senhor, incline a sua cabeça, por favor. Feche os seus olhos, incline a sua cabeça. A igreja esteja orando, por favor. Repita depois de mim essa oração e diga em voz alta para que eu te possa ouvir. E diga comigo nessa noite, com sentimentos, de verdade, diga com sinceridade essa palavra que eu vou dizer para você agora. Repita depois de mim essas palavras e diga comigo: Senhor Jesus. Todos vocês que estão aqui na frente, diga comigo: Senhor Jesus. Nesta noite, eu reconheço que sou pecador, que estava perdido e que fui achado. Nesta noite, em nome de Jesus, eu te recebo no meu coração, na minha vida. Tem misericórdia de mim. Escreva o meu nome no livro da vida, porque nesta noite eu creio com o meu coração que Deus ressuscitou a Jesus de entre os mortos, e eu confesso com a minha boca que Jesus é o Senhor, e nesta noite sou salvo para a glória de Deus Pai. Dê um aplauso a Jesus, igreja. Bendito seja o nome do Senhor. Bendito seja o nome do Senhor. Aplauda o que vive para sempre. Bendito seja o nome do Senhor. Aleluia.